Olá, sejam muito bem-vindos ao Consumidor em Pauta. Eu sou João Custódio e apresento o programa juntamente com o nosso mestre, João Carlos Machado Filho. Lembrando, você que nos assiste, o programa é de utilidade pública com muita prestação de serviços. Então, se você tem dúvidas sobre direito de família, direito do consumidor, direito do trabalho, questões relacionadas ao direito imobiliário, previdência, questões sobre empreendedorismo, como abrir uma empresa, dúvidas sobre imposto de renda, não fique com essas dúvidas. Mande a sua pergunta para nós no nosso e-mail consumidorempauta@tve.com.br ou também pode mandar pelo WhatsApp. Já aproveita e salva aí na sua agenda o número 051-985-946-773. E hoje vamos falar um assunto que tem preocupado muitas famílias, que é os direitos das pessoas com transtorno do espectro autista. Além disso, também os pais e os filhos também têm direitos. E quem está conosco hoje para falar é uma advogada especialista no assunto, que é a doutora Juliana Azzatti. Seja muito bem-vinda. Obrigada, João. Bom, então já vamos lá para a pergunta. Nós também estamos no mês do Abril Azul. Abril Azul. Que é o mês de conscientização do autismo. É o mês mundial de conscientização sobre o autismo. Bom, doutora, então para contextualizar, né, o autista é considerado uma pessoa com deficiência? Sim, para fins legais o autista é considerado pessoa com deficiência. Nós saímos há algum tempo já do modelo médico, né, de análise de deficiência para o modelo psicossocial, biopsicossocial. Então, a gente analisa, hoje em dia analisado, as barreiras que essa pessoa enfrenta dentro da sociedade para a inclusão como um todo. Então, um autista, ele veio considerado como pessoa com deficiência para que haja a quebra dessas barreiras e a efetiva inclusão na sociedade. Muito interessante. Bom, e quais são os direitos dos autistas e das famílias dos autistas, né? Então, João, a gente tem alguns direitos básicos, né, a todo e qualquer cidadão, mas a pessoa com deficiência, considerada a pessoa com deficiência, aí a gente tem algumas outras leis que garantem esses direitos. Então, a gente tem a Convenção Internacional de Direito à Pessoa com Deficiência, a Lei Brasileira de Inclusão, a Lei Berenice Piana, que ela foi criada justamente para garantir os direitos das pessoas autistas. Então, nós temos, além do direito ao tratamento médico, tratamento de saúde, a um diagnóstico precoce, a questão toda também de inclusão, né, na educação, nas escolas. Então, a gente tem a questão de monitor escolar especializado. Nós temos também direitos outros, né, como desconto em eventos sociais, de lazer. Temos a questão do benefício de prestação continuada, que é um benefício do INSS para pessoa com deficiência carente, né? Temos também isenções no imposto de renda em relação a essa questão das terapias, do tratamento médico. Nós temos desconto em passagem aérea para acompanhamento, para acompanhante do autista, e temos também desconto na compra e na aquisição de veículos, né, para pessoas com deficiência. Eu também estava no shopping esse final de semana e vi que várias lojas já têm já até uma fila, aquela fila, aquele atendimento preferencial, também já tem aquele síndrome também, assim, do autista também, que isso também é uma coisa bem importante. É, vagas preferenciais, né? E o atendimento é prioritário agora. Tem uma nova lei, né, do ano passado, que garante o atendimento prioritário. Então, ou seja, ele é o primeiro, a gente diz prioritário, ainda é mais do que preferencial, né? Primeiro a pessoa autista e a pessoa que acompanha o autismo também, o autista. Porque a gente tem muitas questões de mães que vão para um serviço público procurar um atendimento médico, elas precisam ter esse atendimento prioritário em virtude de estar com seu filho, né, juntamente com seu filho num atendimento. Até o programa é assistido em todo o estado do Rio Grande do Sul, né, também, então fico alerta também para os comerciantes, que eu vejo às vezes alguns problemas que dão de mães reclamando dessa falta de atendimento prioritário, porque as pessoas, os empresários, desconhecem dessa lei, né? Desconhece. E acabam tendo esses problemas. Então, fica aqui já uma forma de reforçar e destacar a importância desse atendimento prioritário para os autistas. Exato. E muita gente, além de desconhecer esse direito, também a gente comenta muito que a deficiência, o autismo, ele não tem cara, né? Então, é diferente de uma criança ter 21, de um cadeirante, que tu vai verificar a deficiência quando tu se depara com a pessoa. O autismo, não.
Então, muitas vezes, o autismo nível 1 de suporte, ele é invisibilizado porque ele não tem essa característica, né, física. Então, por isso que a gente fala também da importância do uso do cordão, né, para deficiências ocultas ou o cordão do autista. Por quê? Porque aí tu já quebra uma barreira quando tu chega em algum local. Não, a pessoa não pode deixar de cumprir a lei por alegar desconhecimento, né? Então, tu não precisa também estar andando com o laudo médico para comprovar que teu filho, sim, é autista. Bom, em relação à saúde, quais são os principais direitos das crianças com autismo? Em relação à saúde... Eu falo assim, crianças, mas crianças e adultos ou mais crianças? Como é que... A gente fala muito de criança autista e aí é um outro problema, né? Que não se olha para o adolescente autista, que essa criança vai crescer, vai se tornar um adulto autista, um idoso autista, porque não deixa de ser autista, né? Então, ela é uma deficiência e, sim, acompanha a pessoa, né? Faz parte da pessoa. Então, a gente fala muito das crianças, mas sim, o adolescente, o adulto e o idoso têm esses mesmos direitos em relação a tratamento médico, tá? Que é o diagnóstico precoce. A gente fala muito de diagnóstico precoce porque esse diagnóstico precoce, ele também vem acompanhado de uma intervenção precoce. Então, quanto antes tu iniciar as terapias, mais desenvolvimento essa criança terá, né? Porque ela tem uma janela neurológica ali também de plasticidade, onde ela ganha o aprendizado, né? As conexões neurais. Então, ela vai conseguir ter um aprendizado melhor, mais desenvolvimento e, consequentemente, vai se tornar um adulto com maior autonomia e inserido no mercado de trabalho. Então, é uma questão também de política pública. Então, em relação a direito de tratamento médico, a gente tem direito à medicação, tá? Se o autista necessitar. Temos direito aí ao diagnóstico precoce, ao tratamento médico conforme indicação em laudo médico. Tudo isso vem das leis aí que garantem os direitos da pessoa com deficiência. Bom, e muita gente está nos assistindo, né? Passa por uma situação semelhante, né? Uhum. Então, mandar um abraço para a Cirlei, que é cuidadora do meu pai e tem um netinho, o Pedro, que tem autismo, e ela me comenta as dificuldades de achar o tratamento para o Pedro, né? Então, qual é o primeiro passo para obter esse tratamento médico? O primeiro passo para a gente ter o tratamento médico é ter um laudo médico, né? A gente sabe que muitas crianças, elas são diagnosticadas através de um psicólogo, às vezes a própria escola sinaliza aos pais que tem alguma questão, mas a gente só vai conseguir o acesso ao tratamento médico através de um laudo médico. E quem pode dar esse laudo médico para fins legais, para a gente buscar via judicial ou uma coisa assim, é o psiquiatra ou o neurologista. Ah, tem que ser um médico. Tem que ser um médico, com formação médica para esse laudo. Não, eu não digo ter validade, mas que não seja contestado. É importante, se os pais não querem aceitar, viu que o seu filho é um pouquinho diferente dos demais, uhum, e acaba não procurando essa ajuda, né? E quanto mais demorar, pior vai ser o desenvolvimento dele, né? Na vida de adolescente e adulta, né? Isso, porque o autismo, ele tem muitas questões comportamentais, né, João? Então, assim, o desenvolvimento até na questão de comunicação, de sociabilização, que a gente sabe que isso ganha um peso muito maior na adolescência. Né? A adolescência já é uma fase conturbada. Então, uma pessoa autista que já vai ter dificuldades na comunicação, na sociabilização, isso com certeza ganha um peso maior. Tá bom. Doutora, agora, o plano de saúde pode negar a contratação por ser um contratante beneficiário autista? Não, ele não pode negar, tá? Ele pode exigir essa informação, questionar, né, se a pessoa tem algum transtorno. E aí é muito importante a gente dizer também que não é a questão de doença pré-existente. A gente vê em muitas contratações de plano de saúde, eles perguntando se existe doença pré-existente. Autismo não é doença pré-existente, tá? Então, a questão toda do autismo, eles podem perguntar se tem um transtorno, você deve informar para não causar uma quebra contratual posterior, né, de forma unilateral, mas eles não podem negar a contratação, porque seria discriminação. Ah, bem, bem importante isso, né? Porque é... Com certeza, alguns devem ter casos de planos tentando negar plano de saúde. Temos casos de plano negando, temos casos de plano cancelando por ser autista. Daí, o procedimento é via judicial, né, doutora? Infelizmente, a gente faz todo o caminho administrativo. A gente pede para a pessoa reclamar na ouvidoria do plano,
fazer uma reclamação na ANS. E outra que é muito importante, inclusive a gente está no consumidor em pauta, né? Contratação com plano de saúde é direito do consumidor também. Então, pode sim se valer do Reclame Aqui, do PROCON, dos órgãos, né, que garantem os direitos do consumidor. Mas a gente vê que a solução, infelizmente, acaba ficando para a esfera judicial. Mas acionando todas essas esferas de forma administrativa antes é importante para entrar com ação judicial? É importante para a gente comprovar que houve a tentativa de uma solução administrativa e o plano continua se negando. Mesmo assim, bom, mas daí fica, tem Sim, vários documentos, tem toda a parte a documental, né? gente tem um respaldo aí muito maior desse caminho administrativo que foi percorrido, né? Bom, e após a contratação do plano, qual o prazo de carência para poder obter o tratamento, né? Que essa é uma questão que é o mais difícil, né? De obter esse tratamento, né? De o quanto antes, né? Via de regra, o prazo é de 180 dias, tá? É a carência comum, não é a carência de doença pré-existente, que são 24 meses. Então, o prazo para carência é de 180 dias. O que que acontece muitas vezes? E aí vai depender de cada caso, que é se essa criança tem uma urgência ou tem uma emergência, tá? E isso tem que vir muito bem relatado num laudo médico. Por exemplo, a gente tem algumas crianças autistas, adolescentes com nível 3 de suporte, né? Um autismo que muitas vezes se denomina autismo profundo. E aí ele tem uma urgência, ele não pode esperar 180 dias. Então, há possibilidades de quebra dessa carência, tá? Mas, infelizmente, como eu disse, tem muitas coisas que partem para a esfera judicial. Quantos níveis do autismo, você comentou nível 3, nível 1, até o 3 esse nível? Isso, a gente tem três níveis de suporte que a gente denomina, né? O nível 1 de suporte, nível 2 e nível 3. É conforme essa criança precisa do suporte, esse autista Do precisa auxílio. do suporte para comunicação, para autonomia mesmo, né, em relação às questões do cotidiano. E às vezes a gente tem essa invisibilidade do autismo nível 1 de suporte, porque não é o correto, mas eu vou falar aqui uma linguagem mais simples para entender, é o autismo leve, tá? É aquela criança que se comunica, é aquela criança que fala, aquela criança que aprende, que ela está inserida ali, mas ela tem outras questões por trás, muitas vezes questões de sensibilidade, questões alimentares, e não deixa de ser um autismo que precisa ser visto, precisa ser tratado, né, e precisa de suporte, mas muitas vezes a sociedade não vê assim. Bom, estamos ótimos esclarecimentos da doutora Juliana aqui, mas vamos ter que fazer um breve intervalo, é bem rapidinho, já já voltamos. Então, eu falei que é rapidinho, então já estamos de volta. Lembrando você que nos assiste, se tem dúvidas sobre direito do trabalho, direito previdenciário, direito do consumidor, direito de família, previdenciário, questões ligadas ao empreendedorismo, dúvidas sobre imposto de renda, mande a sua pergunta para nós no nosso e-mail consumidorempauta@tve.com.br ou pelo nosso WhatsApp. Aproveita e salva na sua agenda aí, 051-985-946-773. E hoje aqui estamos falando sobre direito de família, com um assunto especial com a doutora Juliana Zatti, falando sobre autismo. Bom, doutora, vamos já para a nossa primeira pergunta desse bloco. Só falou muito em laudos médicos, a importância do laudo médico para poder ter esses direitos, né? O que que mais vem nesses laudos médicos? Então, a gente tem algumas terapias que são mais indicadas pelos médicos, né, que a gente verifica na prática, assim, atuando na advocacia, mas não é uma receita de bolo. Então, cada criança, ela vai ter uma indicação, ela precisa ser avaliada, né, individualmente, para que tenha essa indicação. A gente vê muitas vezes é terapia ABA, né, que é uma ciência aí que é muito aplicada de análise de comportamento em crianças autistas. Terapia fonoaudiológica, psicológica, terapia ocupacional, pelas questões sensoriais, né? Então, o médico que acompanha essa criança é ele quem tem a expertise para dar esse laudo médico, né? E trazer ali os métodos
Porque muitos métodos, por exemplo, hoje precisa, essa criança precisa de uma terapia ocupacional, mas ela precisa com uma integração sensorial. Qual é o método dessa terapia? A terapia fonoaudiológica. Muitas crianças precisam de comunicação aumentativa alternativa. Preciso de algum outro método para desenvolver a apraxia de fala, por exemplo. Então, o médico que acompanha essa criança, que vai analisar e vai trazer no laudo a quantidade de horas que essa criança precisa, o número de sessões por semana, né? E os métodos indicados. Então, nesse laudo, ele já vem até essa orientação do tratamento? Isso, nesse laudo, até para que a gente possa, juridicamente falando, tá, em termos de exigir os direitos dessa criança, esse laudo precisa vir bem complementado nesse sentido. Tá. Bom, vamos supor, veio o laudo bem completinho, né, como realmente necessita. Daí, há ainda casos, ou diminuiu ao longo do tempo, essa negativa dos planos de saúde? O que a gente vê na prática, infelizmente, é que cada dia eles criam novos empecilhos. Ah. Então, assim, algumas coisas que negavam antes, eles começam a conceder e começam a negar outras coisas que antes eles concediam. Então, a gente tem na prática, assim, negativas por não constar no rol da ANS. Mesmo que a gente tenha leis agora que digam que o rol, ele não é taxativo, ele é, na verdade, esse rol agora, ele é considerado, né, não exemplificativo, mas desde que esses métodos e essas terapias indicadas tenham comprovação científica, eles têm que dar as terapias. E a gente vê muitas vezes na prática o plano continua negando, tá? Ou eles negam porque o método não está no rol, ou eles negam porque não é o profissional de saúde, por exemplo, psicopedagoga, não é profissional de saúde que aplica. Né? Então, a gente tem algumas questões nesse sentido ainda de negativas dos planos de saúde. Bom, nós só falamos muito de plano de saúde, mas também assim, aquela pessoa que não tem plano de saúde, como é que ela busca essa ajuda? Vamos supor, a prefeitura, o Estado tem que dar esse tratamento e se ele não está dando, tem que entrar na justiça? Na verdade, quem não tem plano de saúde, a situação se complica até um pouco mais, né? Porque na prática a gente vê que o Sistema Único de Saúde não dá conta de suprir essa demanda. Então, claro que essa pessoa ela tem direito, igual quem tem plano de saúde. Quem tem que dar esse suporte é o município ou o estado. Ela pode procurar e deve procurar, né, a Secretaria Municipal de Saúde, a Secretaria Estadual de Saúde, fazer esse pedido formal ali, vai haver os encaminhamentos, tá? Não pode passar de 120 dias essa espera e a gente sabe que tem pessoas que estão há 3 anos numa fila de espera para o tratamento. 3 anos. Então, assim, você pode e você deve buscar esse tratamento na esfera judicial. As pessoas que não têm condições, a gente fala muito de advogados particulares e tudo, mas nós temos a defensoria pública para esses casos. Nós temos muitas vezes o atendimento jurídico de faculdades que prestam esses serviços, né? Entidades. Nós temos o Balcão dos Direitos dos Autistas agora, que pode dar esse suporte ali. Então, procure os direitos, não deixe passar. É o que a gente sabe que muitas vezes a primeira dificuldade que essa família tem é de obter o laudo médico. Essa é a mais difícil? É a mais difícil. Mas por que deu? É difícil porque... Não se acha, não tem poucos médicos que têm esse conhecimento para dar um laudo médico para isso? Porque muitas vezes só consegue na esfera particular. Ah, tem que... Na via pública não tem um médico? Na via pública tem, mas aí a espera, a fila é imensa. É, como eu disse, tem pessoas há 3 anos esperando uma consulta. Para consulta para consulta, porque o que vai ter que passar? Tu vai ter que passar por uma unidade básica de saúde ou um CAPS da sua cidade, né? Para ter um encaminhamento para o neurologista ou psiquiatra. E ali você entra numa fila para ter esse atendimento, para depois de ter esse atendimento, ele fazer a avaliação e encaminhar para o tratamento. Então, assim, o laudo médico ele acaba sendo um investimento para a família que tem uma criança autista. No caso, vamos supor, se ele não quiser esperar, vai ter que tentar economizar para ter essa consulta. Exato, mas aí também tem as maneiras de você conseguir buscar o ressarcimento desses valores, né? No sentido de você estar 3 anos esperando uma fila de espera, você não pode ficar esperando para ter esse atendimento. Então, você pode judicializar para ter esse atendimento também,
em um médico particular, custeado pelo Estado ou pelo município. Muito bem. Tem alternativas, mas né, não é nada muito fácil, né? Não é nada muito fácil, infelizmente. Bom, doutora, e como é que está o entendimento dos tribunais em relação a essas demandas, né? De acatar essas questões judiciais para que o Estado cumpra ou os planos de saúde cumpram a sua obrigação? Então, a gente tem diversos entendimentos, né? O STJ já sedimentou o entendimento deles de que sim, os planos de saúde têm que cobrir e caso não tenha na rede credenciada, eles têm que cobrir integralmente esse tratamento, tá? O que a gente vê é que mesmo na esfera judicial, como a gente lida com prazos judiciais, é uma burocracia, né? A gente sabe que tem essa questão do prazo judicial, está previsto em lei e ter que cumprir. Então, tudo acaba sendo, às vezes, um pouco mais demorado. Não tão demorado que se a gente esperasse na esfera administrativa, obviamente. Mas na esfera judicial a gente tem um entendimento, tá? Quase que majoritário aqui no nosso tribunal de conceder os tratamentos. Aí a gente ainda tem alguns obstáculos relativo a alguns tratamentos. São mais específicos? São mais caros? É, no caso, assim, a gente tem muito embate para o tribunal daqui entender que a terapia, por exemplo, a terapia ABA, né, a ciência ABA, ela é feita em ambiente natural, ela é feita com um assistente terapêutico, de como se dá essas terapias. Porque a gente tem o conhecimento técnico, jurídico, né? Mas isso vem de um conhecimento médico, vem do conhecimento de terapeuta mesmo. A gente precisa trazer esse conhecimento ali para dentro do tribunal, para que eles entendam como essas terapias são aplicadas. Você só comentou da terapia ABA, você até comentou mais em duas oportunidades. Só podia explicar, sei que a senhora não é médica, mas só tem que entender até para entrar na justiça e explicar para o juiz o que, que é uma terapia ABA. Uhum. A gente fala terapia ABA, né? É a maneira mais simples da gente falar. Ela é uma ciência, né, de análise do comportamento aplicada. Então, ela é a ciência mais aplicada em todas as terapias no primeiro mundo para crianças autistas. Para adultos, inclusive, só que pouco se fala dessa terapia aplicada para adultos. Tá? Nos Estados Unidos, isso já é pacificado. A gente tem vários artigos, né, publicados comprovando a eficácia científica dessa terapia. O que nós estamos tendo problemas aqui no Rio Grande do Sul em relação a essa terapia, que é aquela terapia, João, que ela vai ensinar a criança a não ter os comportamentos que a gente diz inadequados, a um brincar funcional, a em vez de enfileirar o carrinho, ela brincar, ela se comunicar dentro de sala de aula, ela conseguir escovar os dentes, sabe? São todas questões de comportamentos e quebras de comportamentos disruptivos, que a gente chama, assim, na aplicação da terapia. Esse é o conhecimento técnico que eu tenho, tá? Tá, não, pode ser. Mas a questão jurídica da terapia que a gente está vendo muito é essa questão do embate com os planos de saúde, por ela ser uma terapia que ela se dá em ambiente natural. E aí a gente tem essa discussão se ela é domiciliar. E aí entraria no home care e o plano de saúde não é obrigado a cobrir terapia domiciliar. Entende? A outra discussão é o atendente terapêutico. Por quê? Quem aplica a terapia ABA, ele tem a certificação ABA, mas ele não necessariamente precisa ser psicólogo. O supervisor dele, sim. Então, como é que se dá essa terapia? Ela tem uma supervisão de um psicólogo, né, com especialização em ABA, e tem o aplicador. Então, esse aplicador, há uma discussão aí também em relação a ele não ser profissional da saúde, ou seja, o plano de saúde seria ou não obrigado a custear esse profissional que não era da área de saúde. Aí vem toda uma questão que eles trazem que seria pedagógica, mas a terapia não é pedagógica, embora ela seja muitas vezes realizada no ambiente escolar. Essa é a maior dificuldade que a senhora enxerga hoje para os planos negarem, dizer que essa terapia não é médica? É a maior dificuldade que a gente está enfrentando. É aí essa questão que a gente está tentando trazer, né, à luz do conhecimento de quem julga os processos, é de como essa terapia se dá na prática e por que essa terapia é fundamental para as crianças. Nossa última perguntinha do programa, nos minutos finais. O plano de saúde, ele pode cancelar o contrato do plano de saúde, assim, mesmo juizando ações, a ação?
Não pode. Na prática, acontece? Acontece, tá? Mas o que você deve fazer? Ajuizar a ação para o restabelecimento do plano, tá? Para manutenção do plano. O plano de saúde, ele não pode negar ou quebrar o contrato, né, de forma unilateral, principalmente quando se está em tratamento de saúde. Doutora Juliana, muito obrigado pelos seus excelentes esclarecimentos, né? E também agradecer ao pessoal de casa pela sua audiência. Até amanhã. Tchau, tchau. Obrigada.